para vocês. Tchau, tchau. Segurança, isso que eu falei pra você, tem como avançar.
trava, você tem que pular o carro aí, mas nem a pau. Sem a trava, o hidráulico não aguenta. Porrada. Mal o hidráulico que largou ele ali, já era. Quem? O hidráulico que largou ele fechado, já era. Dá um tranco. Você viu a altura, filho? Boa tarde.